Então nós vamos começar a ouvir o Major Jacarandá. Quero dizer, né, como a Constituição e a lei determinam, eu devo dizer ao Major Jacarandá que ele tem o direito de ficar em silêncio. Esperamos que isso não aconteça, mas ele tem o direito de ficar em silêncio e será interrogado de acordo com tudo aquilo que se apurou em relação aos episódios narrados e que culminaram com o desaparecimento de Mário Alves. Você tem alguma dúvida, Major? Não. Vou fazer. Senhores, não, um momento, Major. O senhor vai responder o que ele perguntar. Se o senhor tem algum texto escrito, não lhe será negado o direito de ler o texto que o senhor tenha trazido. Mas nós vamos seguir aqui um roteiro de perguntas. Eu pergunto e o senhor responde. Perfeito? Está claro? Perfeitamente. Mas o senhor era do Corpo de Bombeiros? Eu sou coronel reformado do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio de Janeiro. O senhor teve atuação na rua Barão de Mesquita, onde se localizava a polícia do Exército e o DOI-COD? Tive. O senhor atuou no DOI-COD? Atuei. Eu poderia nos esclarecer, já que o senhor é bombeiro, né, se aposentou, se não me engano, como bombeiro, o que o senhor foi fazer no DOI-COD? Qual era o seu tipo de atuação? Como é que o senhor foi parar lá, já que, aparentemente, para exercer funções que não diziam respeito às nobres funções de um bombeiro, né, que é de salvar vidas, que é de prestar serviços à sociedade? Ali o senhor estava fazendo outra coisa. O senhor poderia nos esclarecer o que que levou o senhor, como é que o senhor foi parar e atuar na rua Barão de Mesquita? Perfeitamente. Eu fui incompatibilizado com o comandante-geral da corporação, na época. Fui posto à disposição da Secretaria de Segurança. Lá encontrei um velho companheiro que já tínhamos trabalhado juntos na busca aí da dinamite, do fatídico trem, que acabou felizmente não acontecendo, e resolvemos então, já tinha uma outra formação, já tinha feito outros cursos de desativação de artefatos explosivos, resolvemos então começar a dar uma instruções para os agentes do DOPS, para que eles pudessem praticar corretamente, com segurança, a desativação dos petardos explosivos que eram colocados pelos nossos erradamente chamados de terroristas, no meu entender. Eram apenas revolucionários. Essa ideia evoluiu e nós resolvemos montar então uma unidade, mais a iniciativa ainda partiu do próprio Bonés, mais uma unidade de pronta resposta, uma unidade de operações especiais, que acabou resultando no que é hoje o CORE, aqui na Polícia Civil. Então juntamos indivíduos de todas as áreas da Polícia, da Secretaria de Segurança, e montamos então o que chamou-se de Grupo de Operações Especiais. Esse grupo foi treinado e foi posto à disposição então dos órgãos de segurança, das agências na época de inteligência. Então passamos a fazer operações de captura, desativamos muitos artefatos explosivos e acabamos nos envolvendo por um período muito curto mesmo, nessa área de interrogatório lá no DOI. Eu devo ter ficado lá, talvez não tenha tirado 10 serviços lá, não. Certamente não fiz isso. Atualmente que aconteceram excessos, seria negar isso, seria uma vã tentativa de tampar o sol com a peneira,
Só para esclarecer duas coisas. Primeiro, eu não fui agraciado com a medalha. Segundo, senhor, eu não tenho absolutamente nada, nem tive qualquer participação, qualquer que fosse, na tortura do seu marido. Do seu major, pai. Quem levou o senhor para o Doicote? Quem o levou? Como o senhor foi parar lá? Quem o convocou para lá? O senhor pode sentar, por favor. Gostaria que a senhora... Não, a senhora major, quem conduz o depoimento aqui sou eu. O senhor, por favor, só responda as perguntas que eu lhe fizer. Quem o levou para o Doicote? Foi a unidade toda foi para lá. Deixávamos alguns... Quem integrava essa unidade? Além do senhor. Isso aí é complicado. Mas era o Bonest, que era o chefe da unidade, eu, Silva, Carlos Alberto, Lete. Carlos Alberto, quem é Carlos Alberto? Carlos Alberto era um policial civil. Lete, que era um... Quem? Desculpa, eu não ouvi. Luete. Luete. Luete, quem era Luete? Luete era um soldado da Polícia Militar. Evilásio. Evilásio quem era? Também era um soldado da Polícia Militar. Na sua avaliação, por que tantos policiais militares eram chamados para atuarem lá no Doicote? Eles eram especialistas em alguma coisa? Não, foram treinados, né? Primeiro que já eram policiais, já desenvolviam a função. Mas lá não era exatamente uma prisão, era um quartel. Não, está vendo? Não. Nós montamos um grupo, esse grupo foi posto à disposição. Então nós recebíamos as missões, a missão, fazer a captura do fulano. Então nós montávamos a operação e fizemos as capturas. Eles eram levados para o pique. O senhor fazia parte então da equipe de captura? Claro, perfeitamente. E o senhor também, concomitantemente, fazia parte da equipe de interrogatório? Por um período muito curto. O senhor participou de interrogatório? Participei. Perfeito. Me diga uma coisa, os oficiais da polícia do exército tinham livre trânsito lá no DOI, porque, pelo que me foi descrito aqui, a polícia do exército ficava no local e o DOI ficava do outro lado, não é isso? Perfeito. Os oficiais, o senhor era do DOI? Sim. Os oficiais tinham livre acesso, da polícia do exército, tinham livre acesso ao DOI? Circulavam pelo DOI? Circulavam por lá. O tenente Correia Lima era da onde? Da polícia do exército ou do DOI? Não, isso eu não sei responder. Se ele era lotado, se ele estava no DOI ou se ele estava... O senhor, no depoimento do Ministério Público, disse que ele era do DOI. Não. Você se equivocou onde? Lá ou aqui? Não. No seu depoimento no... Eles circulavam lá. Eu não sei se ele era um oficial destacado do DOI ou se era um oficial da PR. Não sei. Uhum. Se está escrito aí, eu não me fiz entender. Eu não posso afirmar uma coisa que eu não sabia. Ah, e o tenente Garcês? A mesma coisa. A mesma coisa do quê? Circulava por lá. Circulava. Mas eu não posso dizer de todas essas pessoas que foram aqui, esses militares que foram aqui nomeados, se eles estavam destacados, lotados no DOI ou no batalhão de PR. Não tenho essa informação. Uhum. O senhor participou, o senhor lembra, dos interrogatórios de que presos, né, naquele período? Nesse período que o senhor diz que ficou lá? Não, desculpe, não entendi a pergunta. O senhor lembra de ter participado de que interrogatórios em relação a que presos? Aqui o senhor foi confrontado com a afirmação de alguns presos que disseram, o depoente Álvaro Caldas disse que o senhor participou do interrogatório dele, inclusive rodando a manivela de choque. O senhor não lembra disso? Não. O senhor não participava de sessões? O que acontecia lá dentro, depois? Como eram esses interrogatórios? Como foi descrito aqui? Como já foi descrito. Como foi descrito. Como então, o senhor reconhece que se praticavam torturas ali nas dependências do Doicote? Certamente houveram excessos. Não, o que o senhor está chamando de excesso? Tudo que foi nomeado aqui.
Por exemplo? O que o nosso Álvaro Caldas acabou de descrever. Desculpe, eu não ouvi. O senhor pode repetir? Tudo que o Álvaro Caldas acabou de descrever. Por exemplo, vamos lá, choque elétrico é fato. É fato. Pau de arara é fato. É fato. É, empalamento é fato. Nunca vi nem soube, estou sabendo disso aqui agora. O senhor nunca tinha ouvido falar em relação a Mário Alves, desse fato, a introdução de um cacetete, de um cabo de vassoura denteado, no ângulo de Mário Alves? O senhor nunca tinha ouvido falar nisso? O senhor está ouvindo falar nisso aqui agora? Não, nunca ouvi. Estou ouvindo agora. Nunca ninguém comentou isso com o senhor lá dentro? Não, nunca houve comentário. É importante frisar que havia muita compartimentação, não só dentro do próprio DOE, como das próprias agências. As próprias agências compartimentavam as suas informações. O senhor era de alguma equipe fixa de interrogatório? Não. Não. O senhor poderia estar participando de um interrogatório uma vez com o Tenente Correia Lima, outra vez com o Tenente Garcês? E quais eram os critérios? Eu apenas acompanhava. O senhor apenas acompanhava? Apenas acompanhava. Mas, por exemplo, rodar a manivela no Álvaro Caldas, como é que isso era também considerado acompanhar? Não sei, eu não tenho lembrança. Eu só gostaria de ressaltar que eu estou aqui sem usar qualquer artifício ou uso da lei para permanecer calado ou sequer sem fazer acompanhar de advogado. Vim aqui para colaborar, vim aqui para incrementar, acho que essas coisas devem ser mesmo ditas e virem mesmo a público. E essa é a minha disposição. Me diga uma coisa, Major Jacarandá. O senhor está na denúncia do Ministério Público? Estou. Tá. Para, lá na denúncia se fala em empalamento de Mário Alves, o senhor não teve conhecimento disso? O senhor contestou? Não, eu fui depor, na realidade o promotor nem me perguntou pelo Mário Alves. O senhor não viu o Mário Alves lá no depósito? Não. O senhor não soube da prisão de Mário Alves? Não. Quais eram os critérios? Como é que os senhores se relacionavam lá, os militares, os civis, esses policiais convocados? Como é que era a articulação interna ali? Como é que se dividiam? Quais eram os critérios para o senhor participar desse ou daquele interrogatório, não participar do outro interrogatório? Como é que era isso? Cada um tinha uma função definida no interrogatório? Como é que é? Por favor, explica isso aqui para nós. Não. Não. Como nós éramos muito estudiosos, nós pegávamos... Estudiosos de quê? Desculpe. Qual era a matéria de estudo? Eu poderia dizer hoje que a gente, traçando um paralelo com ontem e hoje, fazíamos canhestramente, traçávamos perfis dessas pessoas. Então, isso era o que mais eu fazia. Tá, quando o senhor disse que integrou a equipe de busca e captura, perfeito? Certo. Como é que eram as ordens? Quem dava as ordens? O senhor lembra quem o senhor aprendeu? Quem o senhor... Como é que foram as suas intervenções nessa captura? Quem o senhor capturou? Quais eram os critérios? Por exemplo, nós estamos aqui hoje, depuseram ex-militantes do Partido Comunista Brasileiro Revolucionário. Então, eu quero saber isso. Havia uma linha de investigação sobre o PCBR e o senhor fez parte de uma equipe de busca e captura de militantes do PCBR para serem levados ao boicote? As agências, CISA, CERIMAR, CIE e outras, as segundas sessões, faziam os seus estudos, naturalmente, e... Desculpe, mas o que você está chamando de estudos? Eles faziam um levantamento para ver, investigavam... Das organizações. Isso. Essas nossas ordens
iam sempre através do Bonesque, que era o chefe de serviço. Qual serviço? O serviço de... serviço que naquele tempo ainda era chamado de operações especiais. É. Quem estava então, assim, mas o Bonesque, ele recebia ordens superiores. Isso. De quem? Aham. Não posso afirmar, mas talvez dos chefes de serviço da seção lá, ou uma ordem que viesse de uma das agências, não, isso eu não sei precisar. Tá. Como era a cadeia de comando aí dessa estrutura? Né, vocês atuavam na ponta, né, na rua e depois no interrogatório. Como é que era a cadeia de comando? Como é que nós podemos identificar isso hoje? Muito difícil. Porque, como disse, eu não sei informar, nem sei se os oficiais que estão aqui citados estavam destacados no DOI ou no BPR. Não sei dizer isso. Então, não tenho como dizer a cadeia de comando. Não tenho como. O senhor simplesmente ia lá, interrogava e embora para casa, era isso? Não, acredito que sim, eu não sei, não sei mais do que isso. Sim, mas não havia uma explicação, olha, o que nós queremos obter com aquele preso? Nós queremos uma informação e provavelmente aquele prisioneiro tem essa informação. Não, vocês entravam lá simplesmente para fazer o quê? Não. As pessoas eram, quando presas, elas eram... quem perguntava, quem interrogava, sabia o que ia perguntar. E a gente não tinha essa informação, não sabia da inteligência do fato. Não, mas então por que que o senhor, como diz aqui, o senhor disse aqui, que o senhor ia acompanhar os interrogatórios? Ia acompanhar com que objetivo? Às vezes para prestar informações dos estudos que a gente tinha feito, das análises que a gente tinha feito nos interrogatórios anteriores. Tá. Quem é que o senhor capturou? Não lembro. Já lá se bom 43 anos e eu nunca tomei nota, não tenho agenda, não tenho nota. Mas como é que era? O senhor recebia, obviamente, nomes, endereços. Não, nós recebíamos o endereço, a descrição da pessoa, cobríamos lá o que chamavam de ponto, onde os indivíduos iam se encontrar, nós prendíamos e levávamos para o DAI. O senhor não lembra, por exemplo, de ter interrogado o Álvaro Caldas? Não. Não. Nenhuma dessas pessoas que hoje aqui depuseram, não, né, não. Algumas delas dizendo, né, que o senhor participou do interrogatório, o senhor não lembra de nenhuma não delas? Não fica lembro. Na sua lembrança? Não lembro. Não estou fugindo das responsabilidades, apenas estou dizendo que não lembro. Em relação a Mário Alves, o senhor desculpe, mas é difícil acreditar, né, que um preso, né, daquela importância, né, era um militante procurado pelo regime da época, era uma pessoa conhecida dos órgãos de repressão. Não houve um comentário entre os senhores, um comentário entre vocês sobre Mário Alves? Comigo não, talvez pela importância dele. Toda a tratativa do Mário Alves fosse muito compartimentada, muito tratada por outras pessoas, não por nós. O senhor poderia nos descrever com mais precisão, já que o senhor admitiu que determinadas práticas que foram aqui descritas aconteciam lá, o senhor poderia nos descrever com mais precisão como eram essas práticas? Já que o senhor se lembrou, o senhor admitiu aqui. Todas essas foram enumeradas aqui anteriormente, pelo próprio Caldas aqui. Não, mas o Álvaro me parece não descreveu tudo. Era o que? Era choque, não é? Como era? Todas que foram descritas aqui anteriormente. Mas o senhor não lembra de mais nenhuma? Não lembro de mais nenhuma. Cadeira do Dragão? Nem participei de mais nenhuma. De mais nenhuma, o senhor participou de quantos? Porra, não lembro. Ou de nome de quem? A única coisa que eu tenho absoluta certeza
é que nunca sequer vi o Mário Alves. O senhor chegou a ver, embora não seja aqui objeto de investigação, é só nesse momento, né? É objeto de investigação, mas não é o que nós... O senhor chegou a ver Rubens Paiva lá no... Não. Não, só vim ouvir esse nome depois da abertura política. Ah, só depois da abertura política? Só depois da abertura política. Como os senhores já estão tão mal informados assim, eu pensei que os senhores fossem muito bem informados. Né? Já vou reiterar o que disse, as coisas eram muito compartimentadas. Uhum. Não, só ouvi o nome do Mário Alves depois da abertura política. Vou lhe dar aqui o nome, né, de pessoas, de militantes que afirmam terem sido capturados e interrogados pelo senhor. Por exemplo, Cid Benjamin. O senhor conhece? Não. O senhor nunca viu Cid Benjamin? O senhor não conhece, nunca ouviu falar em Cid Benjamin? Ah, o Cid Benjamin Queiroz. Isso. Está presente ali? Pois é. O senhor participou de interrogatórios do Cid Benjamin lá no Boicode? Não. Não? Acompanhei... Mas o senhor conhece ele de onde? Vocês eram amigos? Não. Ele foi preso e foi levado para o DOI. E o senhor acompanhou o quê? Acompanhei o interrogatório dele. Só, o que é acompanhar? Isso que eu não entendi até agora. É assistir? É ficar lá assistindo? Fornecer informações para quem está interrogando, das respostas que são necessárias. Então o senhor era... Então, o seu papel no interrogatório era fornecer informações a quem estava interrogando. Era isso? Eu vou dar um exemplo melhor. Tá. O senhor está me entrevistando e as pessoas chegam com perguntas para o senhor. Desculpe, eu não ouvi. O senhor está me entrevistando e as pessoas que estão aqui em volta chegam com perguntas escritas para o senhor. Não tem ninguém aqui em volta trazendo perguntas escritas. Eu estou sendo assessorado aqui por membros da comissão. Pois é, então, esse era o meu papel, assessorar. Sim, mas eu quero saber como era essa assessoria. Então tinha alguém sendo interrogado. Isso. Né? Como o senhor assessorava os interrogadores? Eu tinha, às vezes, informações que provenientes desses estudos, dessas análises, melhor dizendo, e passava para essas pessoas. E o senhor não lembra mais nem nada disso? Não. Tudo se apagou da sua memória? A vida continuou, a minha vida continuou. A vida de todo mundo continuou. Então, a minha também. Nós vemos aqui... Eu não guardei nada, não tenho hábito de escrever, guardar, ter memórias, nada disso. Fui tocando a minha vida como todos. Uma coisa, há relatos de atuação de empresários, né, colaborando, financiando as atividades das quais o senhor fazia parte lá no Doicode. O senhor poderia nos esclarecer alguma coisa nesse sentido? Não tenho conhecimento. Para lhe dar uma ideia, nós montamos alguns equipamentos para desativação de artefatos explosivos e as ferramentas foram compradas do nosso próprio bolso. Que ferramentas? As ferramentas para desativar a bomba. Alicates pequenos, estetoscópio na época com um amplificador de som. Mas lá no Doicode não era para isso que o... Era nisso que os senhores atuavam, né? Não. Não, mas mas esses utensílios aí que o senhor faz referência, vocês eram tão patriotas que pagavam do próprio bolso. Não. Ah. Nós comprávamos, sim, nós tínhamos que ter equipamento para nos proteger. Como vamos desativar uma bomba se não temos o equipamento necessário e correto para isso? O Estado não fornecia essa... Não. Nunca forneceu. Poxa, por que vocês são tão gratos a essas pessoas que nos protegiam? Desculpe, não entendi. Por que os senhores são tão gratos a essas pessoas que sequer os protegiam? Né? Por que o senhor não lembra? Como é que isso se apaga da memória, fatos tão relevantes, tão
marcantes na trajetória de um ser humano. Né? O senhor estava ali diante de situações limite, diante de pessoas que estavam, né, presas e sendo supliciadas. O senhor não lembra nada, o senhor não lembra os comandos, o senhor não lembra de nada. Não. E esses mesmos comandos sequer davam proteção a vocês, até numa simples compra de utensílios para desarmamento de bombas. Não. O senhor tem certeza? Absoluto. Não havia nenhuma documentação, registro, essas ordens que vocês recebiam não eram assinadas? Não. Eram como? Eram ordens verbais? Não. Elas eram passadas, fazer uma operação na rua tal, com rua tal, ou invadir um aparelho e tal, e pronto. Na rua tal, endereço, a gente saía para fazer. E tinha horário de trabalho? Mas não. Mais ou menos, dias que era, as operações eram feitas pela manhã, outras à tarde, outras à noite. Não, mas vocês não tinham horário fixo, vocês eram o quê? Chamados em casa para participar? Não, nós tínhamos equipes lá para fazer isso. 24 horas. Perfeito. E aqui o senhor atribui, em interrogatórios, a presença de policiais civis e militares. Não estou falando em captura, não. Estou falando em interrogatórios. Não tenho ideia. Talvez porque eles fossem pessoas especialistas ou... Especialistas em quê? Nessa área de interrogatório. Uhum. E foram, tenham sido requisitados. Os que trabalharam comigo foram requisitados. Trabalharam conosco, foram requisitados, porque eram especialistas em alguma coisa. Em artes marciais, em tiro, em alguma coisa desse gênero. Então, o senhor participou de interrogatórios com o tenente Correia Lima? Não. Nenhum interrogatório? Não, não. O senhor nunca viu o tenente Correia Lima interrogando ninguém? Não. O tenente Garcês? Não. Quem era a sua equipe de interrogadores? A gente gerava um serviço de 24 horas. Neste período de serviço, se houvesse alguém para ser interrogado, nós iríamos interrogar. Nós quem? Eu iria interrogar. Não, mas o senhor disse que não era sozinho. O senhor era um assessor. Por favor, por favor. Por favor. Ah. Houve momentos em que eu fiz este papel e outros momentos em que eu fui um interrogador. Sozinho. Tá, mas o senhor participou também de interrogatórios em equipe. O senhor já disse isso aqui. Não. Como assessorando. Sim. A quem o senhor estava assessorando? As pessoas estavam. Algumas pessoas estavam interrogando. Quem eram as pessoas que estavam interrogando? Quero que registrem, podem ter sido qualquer um desses indivíduos. Pode ter sido o tenente Correia Lima, pode ter sido o tenente Garcês, pode ter sido o capitão Lucas Prado. Pode ter sido qualquer um deles. Mas eram equipes tão numerosas assim. No total, quanto o senhor calcula em termos de integrantes, né? Quantos integrantes, mais ou menos, integravam essas equipes? Então precisa ser preciso, mais ou menos. São dois momentos. Já estamos referindo a essa equipe aqui do DOI, é isso? É. Não tem ideia. Só via essas pessoas circularem. Até com surpresa, ouvi o nome do capitão Zamit, que nunca vi no DOI. Não estou dizendo que ele não esteve lá, absolutamente. Apenas eu nunca vi no DOI. Tá, mas eu vou reiterar a pergunta. O senhor poderia aqui relatar alguns dos nomes de pessoas que participaram com o senhor de interrogatório, se o senhor estivesse presente? Todos que foram nomeados aqui. Todos que foram nomeados aqui. Todos foram nomeados aqui. Tenente Correia Lima, Tenente Garcês. Todos que foram nomeados aqui. Perfeito. Me diga uma coisa, o senhor lá, quando estava lotado no DOI-COD, o senhor continuava recebendo a remuneração de bombeiro? E só a remuneração do bombeiro. Então não recebia nenhuma outra? Nunca. Não tinha gratificação? Nenhuma. Nada? Nenhuma. Nada. Eu vivo dos meus proventos, tenho um apartamento, moro num apartamento alugado e meu carro é financiado. Só, enfim, uma curiosidade. O senhor achava isso justo, já que o senhor estava prestando um serviço, né, segundo o senhor próprio disse aí, de certa complexidade?
Não era a função, era um trabalho. Sim, mas era um trabalho para o qual o senhor não foi. O senhor fez concurso para bombeiro? Fiz. Fez concurso, perfeito. Concurso, cursei a academia por 3 anos. Sim, e obviamente entre as suas funções como bombeiro, não se incluíam como funções ordinárias essas aqui depois do senhor. O senhor, também gostaria de saber, né, para nosso esclarecimento e reconstituição daquele cenário histórico, que é o nosso papel aqui, o que que o atraiu a trabalhar, doutor? Afora desavença lá com o seu chefe, mas o senhor poderia ter ido exercer outras funções, né? O que que levou, o que que o atraiu, né? Eu acho que foi a aventura. Aventura? A aventura. Eu, no momento, era paraquedista, eu saltava de paraquedas e tinha... Sou mergulhador também. Talvez a aventura de entrar numa guerra. Porque eu vejo isso assim. Vejo todo esse movimento como uma ação contra-revolucionária. O senhor, então, tinha uma concepção, tinha uma convicção naquele momento que estava participando de uma guerra. Uma guerra. Uma guerra. Um movimento... contra-revolucionário. Uma guerra contra-revolucionário. Contra-revolucionários eram aqueles que eram interrogados lá. Aqueles que eram contra a revolução de 1964, é isso? Foram todos esses que começaram o movimento. O senhor se sentia se integrando uma missão patriótica de salvar o Brasil das garras do comunismo, de combater o terrorismo? Isso. O senhor se sentia imbuído dessa missão? Isso. Veja, no momento, o Fidel Castro torturava e matava em Cuba, Stalin na Rússia, o Mao Tse-Tung, e essas pessoas tinham toda uma ideologia, talvez não própria disso, mas a ideia seria um merge dessas ideologias. Uma aventura. Nunca tive cor política, continuo não tendo. Não, mas naquela época só tinha, né? É. Aventura. Perfeito. Mas, ó, quem é que o senhor torturou lá no Becói? Não lembro. Aqueles que já me acusaram aqui, para dizer não lembro, seria uma estupidez. Claro. Então eu estou respondendo aqueles que me acusaram. Obviamente o senhor não fez isso sozinho. Eu não entrava lá na cela, de acordo com os relatos, né, e de acordo com o seu relato, o senhor não entrava na cela sozinho para torturar. Com quem mais o senhor participava das sessões de tortura? Os que aqui foram com o tenente Correia Lima, com o tenente Garcês, com o capitão Duque Estradas, dentre outros. Dentre outros. Dentre outros. Dentre outros. O senhor lembra, o senhor poderia me dizer aqui alguns desses outros? Além do tenente Correia Lima, do tenente Garcês, do capitão Duque Estrada? Todos os que foram nomeados. Todos. O senhor conheceu o policial militar Scala? Conheci. Ele participava da sua equipe? Não. De interrogador? Ele participava da equipe de quem? Não, o Scala me acompanhava. O Scala o acompanhava nos interrogatórios? Me acompanhava. Nos interrogatórios? Nos interrogatórios. Tá, o Riscala participou de sessões de tortura. Não sei porque eu... Mas ele acompanhava o senhor nos interrogatórios? Ele me acompanhava. Para fazer o quê? No interrogatório. Perfeito. Perfeito. Até aí estamos... Mas o senhor já admitiu que nos interrogatórios havia torturas. Houve excesso. Perfeito. Excesso do tipo pau de arara, excesso do tipo choque elétrico... Excesso do tipo espancamento, né? Que excessos são esses? Não era... Os senhores não iam lá para fazer carinho nos presos, não é isso? Né? O diálogo, ele, né? Era... O que é excesso? Né? Só para tudo que já foi citado melhor. Aqui, o senhor está insistindo numa... Não, perfeito, porque uma hora o senhor fala em tortura, outra hora o senhor fala em excesso. Uma pergunta... O capitão Riscala participava dos excessos? Não, junto comigo, não. Mas ele participava de interrogatórios com o senhor? Participava. Para fazer o quê?
Ele me acompanhava. Ele me acessou. Ele me acompanhou durante muito pouco tempo. Eu permiti, quando ele chegou, eu logo em seguida saí dessa sessão, dessa função. Logo à chegada dele, eu quase simultaneamente saí. Tá, o capitão Wellington, o senhor conheceu? Edson. Wellington. Wellington, um capitão da Polícia Militar. Capitão da Polícia Militar também. Acompanhou também o senhor? Não, o Wellington não lembra. O senhor conheceu como? Não, no princípio ele circulava no DOI. Mas eu não me lembro dele ter especificamente me acompanhado. Pois é, Major, o senhor fala, tá, olha só, o senhor está dizendo que conheceu uma pessoa de circular no DOI. Vocês não conversavam? Olha, nunca houve um comentário em relação ao Mário Alves? Não. Eu estou impressionado com isso. Não, acredite, comigo nunca comentaram. Comigo nunca comentaram. Como foi dito aqui... O relato, olha, teve um preso aqui, tudo bem, não comentaram o nome, pô, mas esse enfiaram um cabo de vassoura no ânus dele, esse não. Que já saiu daqui. Não. Veja, eu não estou negando para me isentar. Estou dizendo a verdade. Mas só de convir como interrogador que o senhor já foi, não é? Que respostas como essa, o senhor me desculpe, mas acabam não tendo, né, credibilidade. Claro, é um direito. Eu trabalhava num órgão de informações, num órgão de inteligência, num órgão de interrogatório, o senhor não sabe informações não. Cruciais? Não. Não sei. Na sua concepção, né, como membro dessas equipes, como é que o senhor diferenciaria, na sua concepção, o que é tortura, o que é excesso? O senhor poderia nos dar exemplo? Então, as mesmas coisas. O que seria tortura, o que seria excesso? O excesso é a tortura e a tortura é o excesso. Então, quando o senhor fala em excesso, o senhor está falando em tortura. É assim que nós devemos interpretar. Não tem como fugir disso. Perfeito. Mesmo da prisão do Mário Alves, assim, o senhor não soube? Não. Como já disse, as coisas eram muito compartimentadas. Eu gostaria de lembrar que eu era um estranho naquele ninho. Por que o senhor era um estranho? Porque eu sou bombeiro. Não, mas o senhor era demandado. Não. Não é assim, não. Eu era um estranho ali naquele ninho. Eu não fui agraciado com a medalha. Aham. Uhum. Entende? De repente, talvez eu não tenha alcançado... Tu acha o quê? Que... os outros, os oficiais, os soldados, não comentavam com o senhor porque o senhor era... Não. Eu sou uma pessoa muito reservada. Se me perguntar, eu respondo. Se não me perguntar, eu não vou perguntar. É uma característica minha. Mas, para onde o corpo do Mário Alves foi levado? Se eu soubesse, já teria dito. O senhor nunca ouviu um comentário? Nunca ouvi nenhum comentário. Os únicos comentários que eu ouvi foi depois da abertura política. Cavaram na Barra da Tijuca, cavaram em Petrópolis, todas essas coisas que foram públicas. Tá. O senhor, assim, não suspeita de ninguém em relação a Mário Alves? Não entendi. Vamos lá, o senhor disse que soube posteriormente a todos esses fatos isso, do que isso. Aconteceu com Mário Alves. Exatamente. O senhor não soube... No momento, não. O senhor soube agora, soube hoje aqui, enfim, né? Depois da abertura política, enfim. Exatamente. Obviamente, mais do que qualquer um de nós, o senhor tinha condições de retrospectivamente, poxa, nessa época, quem comandava o DOI-COD? Nessa época, quem interrogava no DOI-COD? O senhor não suspeita de ninguém? Não, quem comandava o DOI-COD é de conhecimento. Quem comandava o DOI-COD? Era o Coronel Ney. Coronel Ney. Batalhão da PR. Perfeito. E em relação, obviamente o senhor veio a saber o dia, né, em que o Mário Alves foi preso, o dia que isso tudo foi publicado, isso tudo foi relatado posteriormente. E segundo o senhor, foi nessa época posterior que o senhor tomou conhecimento do que aconteceu com o Mário Alves. E a partir daí o senhor não tinha condições de retrospectivamente, olha, nesse dia... Possivelmente o Mário Alves foi interrogado, né, pelo Tenente Correia Lima. Não tem.
Fiquei sabendo do nome do Correia Lima e outros oficiais mais envolvidos, isso, e outras pessoas envolvidas, de uma página 279 do livro que sobrou da ditadura, certo, onde essas pessoas são nomeadas. O senhor, obviamente, lendo os relatos, teve conhecimento do comportamento de Mário Alves diante dos seus interrogadores, que disse apenas o nome e o seu cargo no PCDR, ele era secretário-geral. E isso, e obviamente, foi uma atitude que acabou lhe custando a vida. Isso não era comentado? Comigo não. Não se comentava isso? Comigo não. Eu diria que ele deve ter, ficou preso no DOI, pouca gente até soube. Tá, Polônio de Carvalho o senhor deve ter ouvido falar. Não, Polônio de Carvalho ouvi falar. Só ouviu falar, o senhor participou do interrogatório? O Polônio de Carvalho, se a memória não falha, ele foi levado para Argélia. Quem é que foi para Argélia? Cid, o Cid não está participando depois mesmo. Ele foi levado para Argélia e eu fiz a escolta. Foi só, seu único contato com a Polônia foi... Não participava do interrogatório. E a prisioneira também presa naquela época, Abigail Paranho, o senhor teve contato, o senhor participou não, do interrogatório? Não lembro. Major, eu... lhe faço um apelo para mais uma vez forçar sua memória. O senhor não tem nada mais a relatar. Nada mais a relatar. Qualquer coisa que eu tivesse, eu estaria aqui falando abertamente, sem medo, sem qualquer coisa, pronto para assumir qualquer e todas as minhas responsabilidades. Não tenha dúvida disso. Não participei, nem vi o Mário Alves. Não participei, não sei onde está, não sei quem levou o corpo ou não levou. Acabei de saber agora 3 pessoas e um outro 4º indivíduo que não foi identificado. Essas pessoas é que têm que ser perguntadas. Quais pessoas? Essas foram nomeadas aqui. As 3 pessoas e mais um 4º que o depoente aqui não lembrava o nome ou não conseguiu ver. Essas pessoas é que têm que ser perguntadas. Senhores, nós vamos encerrar o depoimento do Major Jacarandá. Nós tínhamos uma expectativa maior em relação a esse depoimento, mas o depoimento não deixou de ser esclarecedor em relação a uma série de aspectos que nós estamos investigando no que diz respeito ao caso Mário Alves e no que diz respeito a outros casos que estão sendo objeto da nossa investigação. O que nós podemos dizer à luz de tudo que aqui foi relatado, à luz do depoimento do Major Jacarandá, à luz do depoimento dos ex-presos políticos, à luz de tudo que já foi apurado em outras investigações, é de que os aqui nominados, os aqui convocados, tiveram participação direta na morte e no desaparecimento de Rubens Paiva nas dependências do Exército Brasileiro. Me refiro a Mário Alves. Nós não temos a necessidade para chegar a essa conclusão, nunca tivemos que um dia encontraríamos um documento que dissesse quem matou, como matou e onde foi enterrado Mário Alves. Nunca tivemos a expectativa de um documento oficial nesse sentido. E esse documento não nos é relevante para chegarmos à conclusão de que Mário Alves foi torturado, morto, sequestrado, empalado e desaparecido nas dependências do Exército Brasileiro. Isso não nos inibe de concluir dessa forma. Acho que a partir dessa conclusão, algumas medidas deverão ser adotadas. Entendo, levo também a apreciação da Comissão Nacional da Verdade, que deveríamos
em estudar a possibilidade de obrigar, se for o caso, judicialmente, a esses agentes devolverem a medalha do pacificador que lhes foi outorgada pelo Exército Brasileiro. Gostaria de mais uma vez reiterar... Só um momento, Major Carandá, eu estou encerrando a nossa sessão. O senhor já declarou aqui que o senhor tinha que falar, o senhor já falou. Então, fica aberta a possibilidade, inclusive, de o senhor voltar a nos procurar. Se o senhor quiser, nós podemos ouvi-lo novamente. Se o senhor se lembrar de algo que não tenha se lembrado aqui, vai ser muito importante que o senhor nos procure, porque eu tenho absoluta certeza de que o senhor estará contribuindo para a apuração da verdade, para a consolidação da democracia em nosso país. Né? Talvez o senhor, inclusive, pudesse nos dizer qual foi a participação do Tenente Garcês no episódio que gerou o desaparecimento de Mário Alves. Mas nós vamos, né, se o senhor se dispuser, nós estamos à sua disposição para voltar a ouvi-lo lá na Comissão da Verdade.